Olá, minhas amigas! Olá, meus amigos! Sejam todos muito bem-vindos de volta! Eu sou o Dom, vamos para mais uma videoaula para você que investe a longo prazo, faz swing trade, day trade. É a abertura do nosso mercado já no gráfico semanal. Semana passada, semana de correção com um sinal feio. No gráfico diário, viemos buscar a média de 21 como suporte, dá atenção, perdendo. Acelera essa correção, 60 minutos. Ainda é mercado para o alto, reversão de tendência no 60. Então, leia e operar aquilo que você está vendo no gráfico para você que opera o mini índice e o mini dólar. Hoje, às 6 horas da manhã, saiu o vídeo pré-abertura de mercado com os suportes e resistências de relevância para você ler e operar aquilo que está no gráfico, não inventar nada. Vamos dar uma olhada nas nossas ações e ver se encontramos na tela boas operações. Que bom que você está por aqui. Deixe logo o seu like no vídeo. Se você não é inscrito, se inscreva. Clique no sino, marque todas. Assim você não perde o nosso conteúdo. Atenção, esse conteúdo nunca é uma recomendação de compra ou de venda de qualquer ação ou índice no mercado financeiro. Vamos juntos? É aula. Vamos direto agora ao S&P 500, que olha aí, rapaz, perdeu mais um fundo no diário, está levemente positivo, 0,15, 0,16, mas o sinal no gráfico é muito feio, recusa de topo, perdendo fundo, dá atenção ao S&P, viu? Porque se a correção acelera lá, 1,5, 2, 2,5, aqui acompanha, não tem conversa. Vamos voltar aqui para o nosso gráfico, nosso mercado, e começar o nosso vídeo de hoje com Petri 4, 60 minutos, a nossa operação 32,97 na ponta comprada e até agora não deu alvo, não deu stop. Acompanhar o petróleo Brent futuro, são as correlações, ficar de olho no papel. Se você está na operação, cuida da operação. Se ainda não fez a sua operação, vale a pena um bom estudo, não perde. Porto Belo na tela, a próxima operação 9,60 a do 8,38. Olha que operação linda, rapaz. Chegou a dar 10%. Faz aí o seu bom estudo. Vale 3 na tela. O amigo Dom disse: olha, perdendo 8,666, o pessoal da venda vai empurrar na venda. E o pessoal da venda empurrou na venda, colocou o dinheiro no bolsito nos tempos menores. É aguardar para ver se para essa correção enquanto corrige o pessoal da venda que ganha dinheiro. Olho vivo no mercado. BRSR, meia dúzia, a compra do mais ousado, 10,65, já foi. Aqui, a do mais prudente, 11,05. Faz aí o seu bom estudo, a toda poderosa VEG, rapaz, que fez um topo de euforia. 10 horas da manhã, cachorro velho da Mungang, e olha o tamanho da correção, mais de 10%. O amigo Dom vem aqui orientar, ensinar você a não bater na compra às 10 horas da manhã. Para não cair nesse tipo de arapuca, você só precisa ouvir. Tem conteúdo no site para você não cair nessa arapuca. Já mostro o site para você. Por hora, agora é aguardar. 29,33. Se perde aqui, aí a coisa fica feia. Fica de olho no papel, tá ok? Um comunicado rápido para você: mês de aniversário do canal, 2 anos, e nesse mês tem uma promoção na nossa mentoria. Quem faz a mentoria 01 vai direto para o canal de operadores, onde eu abro o mercado todos os dias no mini índice, dou o suporte, coloco as marcações e quando encontro minha boa operação, também coloco por lá, sempre como aprendizado e nunca como recomendação. Então é esse número, WhatsApp, mensagem de texto. E apenas nesse mês você faz a mentoria e ganha o canal de operadores de graça. Aproveite, vagas limitadas. E olha, nesse final de semana nós fizemos um novo vídeo da Oi, falamos da Oi BR3 e Oi BR4 no gráfico, dá atenção. Domingo à noite às 8 horas vai dar compra com algumas ações que podem dar excelentes oportunidades. Essas ações não estão no vídeo de abertura nem do de fechamento, então não deixe de ver esse vídeo. E também fizemos o vídeo de pré-abertura que saiu hoje às 6 horas da manhã com as marcações do mini índice, do mini dólar e 3 ações que eu pretendo operar na ponta comprada. Se o mercado me der a oportunidade, não perca esses vídeos. Se tiver dificuldade de achar, estão todos no nosso grupo do Telegram.
Rapidinho, o pessoal encaminha para você. É só entrar. Sula 11 na tela, operação do 25,97. É a operação em andamento. Se você ainda não fez a sua operação, ainda dá tempo de fazer um bom estudo. E quem sabe o mercado te agracia, te levando para o alvo. Aqui a gente estuda, decide onde entra e depois o mercado decide. Se leva no stop ou se leva no alvo. Você fez a sua entrada consciente. Deixa o mercado trabalhar, não deixa o emocional te sabotar. Muitas vezes você faz uma boa entrada, o papel corrige um pouco, você zera no negativo, aí o papel vai lá em cima no alvo e você fez tudo certo, mas na hora de controlar o seu emocional, você não teve esse controle. Preste atenção, robotize as suas operações, haja com frieza, faça uma leitura antes e decida o que vai fazer. Decidiu? Respeita a sua decisão até o final. Coloca o alvo, coloca o stop e deixa o mercado trabalhar. Essa é uma dica de ouro. Ouve o amigo Dom. Vamos agora para BBDC4, Bancão Bradesco. Primeiro papel com linha azul. Linha azul é operação padrão. Stop de 5,5. Por que o stop aqui é de 5,5? 21,60 é o meu ponto. E se o papel pega esse ponto? Para ele perder o fundo, olha aí. 5,5 está abaixo do fundo, então estou de olho nessa operação e Bradescão na mira. BID11, o papel mais difícil de operar agora no mercado, porque são pernas de alta e pernas de baixa, muitas vezes sem racional, pânico e euforia de mercado. Esse papel já me deu dois stops, então agora eu vou parar, deixar o papel aqui, falar do papel, mas esperar uma bonita reversão de tendência. Que a gente vai ficar de olho no dia de hoje, se o papel perde o 26,55. Perdendo, acelera na correção. Então aguarda, amanhã no vídeo de abertura o papel está de novo aqui. No fechamento de mercado às 18h21, hoje, nós trocamos os papéis, só continua aqui Oi e RBR3. Então, se você acompanha os dois vídeos, fica por dentro de um conteúdo gigante, muitas oportunidades. Faz muitos estudos, pesca de tarrafa melhor do que de linha e aí pode encontrar boas oportunidades no mercado. Vamos agora para a Tia Maga, MGlu na tela, Magalu, e olha aí, a linha de tendência de alta dos 60 minutos está sendo perdida, a briga aqui, tá? Agora é observar e ver se essa correção continua, se perde esse fundo. Aí fica o pessoal da ponta vendida ganhando dinheiro no papel, enquanto eles operam. A gente espera, o pessoal da ponta comprada aguarda o quê? Sinal de retomada que ainda não tem. Via, pois bem, eu venho aqui todos os dias dar aula para você, transferir para você um conhecimento que vem da lida. Um menino faz uma faculdade de medicina, passa anos lá, sai da faculdade, primeiro dia de trabalho, ele é um médico? Não, ele se formou em medicina, mas ainda não é um médico, ele vai precisar de tempo, de trabalho, experiência, muito atendimento para virar um médico de verdade. Por isso, você estuda e depois vai se preparando com o tempo de tela e colhendo o melhor da experiência de quem já está no mercado. Aproveita, eu disse, olha, o 4,02 é a área de guerra, é o suporte. Perdendo 4,02, o pessoal da venda vai empurrar na venda. Não foi o que aconteceu? Claro que foi o que aconteceu e o pessoal da venda está colocando dinheiro no bolseto. 3,89 é o próximo suporte, perdendo mais venda e depois 3,75. Quem ouve cuidado, não ouve coitado. Fica por aqui, já se inscreve no canal, que é para você ter acesso a esse conteúdo que faz você mudar de patamar. Vamos agora para PLPL3, está no lugar de CASH3. Nós fizemos operações muito boas nesse papel. Uma no 3,05, olha aí que beleza. Outra, 3,28. Aqui agora, 3,62, porque o papel retestou. Pegando esse ponto dentro do horário do operacional, faço uma operação e cuido, porque o papel pode subir e recusar topo. Então, batendo o primeiro alvo, já coloco o stop acima da entrada e cuido da operação, não vou cochilar. Fica de olho. PLPL3, Elete, meia dúzia. Uma pergunta do pessoal do grupo Tropa, nosso grupo do Telegram. O link está na descrição do vídeo. Entre, a casa é sua, você não paga nada e lá você evolui muito, porque é um grupo técnico, sem bobeira. Lá o pessoal estuda e evolui.
3508, Dom. Ainda posso usar esse ponto de compra? Poder pode. A pergunta é, deve? Se você está positivo, já está aí no dia 21 do mês, está muito positivo no mercado, pode pegar uma parte desse positivo e entrar numa operação de risco aqui, ok. Agora, se você já está negativo, rapaz, pegar uma operação de altíssimo risco, pode aumentar ainda mais o seu negativo. Então, seja prudente, aguarde, olha, o rompimento da máxima é que vai te despertar. Muito controle emocional, não vai ser em um dia, com uma operação, uma ação, que vai mudar toda a sua vida. Seja constante no mercado. IRBR3 fez topo, fazendo correção, 3,43 é o meu ponto de estudo e vamos aguardar. Por quê? Porque o papel fez topo fundo e olha, topo mais baixo. E aí preocupa todo mundo, porque se perde o fundo, o pessoal da venda acelera na venda. Eu estou aqui para dividir contigo experiência e te falar a verdade. Infelizmente, o investidor, principalmente a novata e o novato, procuram canais onde as pessoas falam para elas aquilo que elas querem ouvir e acabam negativa. Ouvem coisa bonitinha, negativo na corretora. Não sei para quê, mas tudo bem. Vamos lá. A Dona Oi, Oi BR3. No final de semana nós fizemos mais um vídeo da Dona Oi. Já mostro a capa aqui para você. Por hora a gente vai aguardar. Não tem operação na ponta comprada técnica. Técnica não tem. Isso impede o papel de explodir hoje, fazer uma linda explosão? Claro que não. O mercado é louco, ele faz o que quer. Agora, tecnicamente falando, não existe oportunidade na ponta comprada, é aguardar. Na tela para você, GMAT3, 6,04 é o nosso ponto de estudo. Depois de um reteste de fundo, o papel vem fazendo retomada e reteste de fundo a gente dá atenção. Agora é fazer um bom estudo e aguardar para ver se o mercado dá a nossa operação. Muito obrigado, eu sou o Dom, deixe o seu like, se inscreva no canal, compartilhe o nosso conteúdo até às 18h21 com o nosso vídeo de fechamento de mercado, se Deus quiser.